nós temos mais uma aula de robótica educacional simulada, robótica na pandemia. Por que nós estamos oferecendo essas aulas de graça? Porque a Dogomake, Escola de Tecnologia e Inovação, ela entende este momento difícil que todos estão passando. E ela entende que ela precisa dar sua contribuição, ela tem um papel social. A questão não é somente lucro, mas também é desenvolver a sociedade, contribuir para uma sociedade melhor. Então, cumprindo a sua função social, nós estamos oferecendo esse curso para professores, alunos, entusiastas da cultura Make, jovens Padawan, mestres Jedi. Então, nós somos a Dogomake. Dogomake, vai faça, Maker. Tudo bem? Então, vamos à aula de hoje. Olha a aula de hoje. Vamos programar um sinal digital no Arduino. Então, hoje, nós vamos ver uma aula de programação. Vamos programar um sinal digital no Arduino. É a nossa aula de número 5. Convido todos vocês a me acompanharem, prestarem atenção, mandar e-mail, fazer comentários aí no nosso canal, curtir os nossos vídeos, dar uma forcinha aí para todos nós. Então vamos lá, pessoal. Programando um sinal digital no Arduino, aula número 5. Vamos começar a programação no Arduino. Para que a gente faça a programação no Arduino, o Arduino 1 aqui, ó, você conhece. Ele tem esses pinos aqui, que são pinos que podem ser programados, né? São pinos lógicos que emitem ou recebem um sinal lógico, que pode ser um sinal analógico, um sinal digital. O que nós vamos fazer é aprender como programar um sinal digital hoje. O que nós vamos utilizar para programar o microcontrolador Arduino? Nós vamos programar o microcontrolador no Tinkercad. Então, tudo isso aqui vai ser simulado. Nós vamos usar a plataforma Tinkercad para programar. Nós vamos simular um sinal digital no Arduino. E não é tão complexo como as pessoas acham. Não é tão complexo fazer isso. O que eu preciso saber é que o Arduino, ele possui duas funções básicas. Uma função setup, que é uma função de configuração, que a gente chama void setup. E uma função de loop, que é a void loop. Essas duas funções, podemos dizer que essencialmente são as principais funções do Arduino. A void setup, que aparece aqui, ó, void setup, é uma função de configuração inicial da placa Arduino. Toda vez que a gente liga um computador, aparece uma tela preta e um cursor piscando bem rápido. E logo em seguida aparecem as configurações do sistema. Aí aparece assim: teclado ativado, mouse ativado, leitor de DVD ativado, monitor ativado. Então, aquelas mensagens que aparecem dizendo que o teclado está ativado, que o mouse está ativado, na verdade são as configurações iniciais do sistema, pois somos nós que configuramos para dizer quais portas, quais elementos vão ser ativados. E diz lá que foi ativado como ativado como saída. Então, a void setup é uma função de configuração inicial. É aqui na void setup que nós vamos configurar para dizer qual dos pinos, quais pinos, esses pinos daqui, quais dos pinos vão ser ativados. São os pinos lógicos, quais deles serão ativados. E ao serem ativados, eles serão ativados com pinos de entrada ou de saída de dados. Entrada ou saída lógica de dados. E nós vamos fazer isso, como foi dito no Tinkercad. Só que tem um detalhe. Lá no Tinkercad, nós não precisamos fazer a configuração inicial do sistema. O Tinkercad, se a gente usar a função blocos, nós não vamos precisar configurar inicialmente o sistema. Ele faz automaticamente se nós usarmos a função blocos. Se nós usarmos a função para programar escrevendo, aí nós teremos que fazer, mas vamos usar a função blocos. E tem um outro void, que é o void loop aqui, ó. Void loop é onde nós escrevemos os comandos que vão ficar em loop, vão ficar fechados no ciclo, que vai ficar repetindo enquanto o Arduino estiver ligado, ele vai repetir os comandos. Então, essencialmente, a função void loop é onde a função que executa os comandos na placa Arduino, ok? Desta maneira, esta função, que é a void loop, todos os comandos
vão ser executados dentro dela. O Arduino fica em loop, fica repetindo a execução do comando enquanto estiver ligado. Tudo bem? Esta é a nossa principal função para escrever os comandos. Então, tenho que saber. O Arduino tem duas funções principais: uma função de configurações iniciais, void setup, e uma função que fica executando constantemente os comandos, a void loop. Agora a gente vai falar do sinal lógico digital no Arduino. Vamos falar de sinal digital no Arduino. O sinal digital no Arduino também é conhecido como sinal discreto. Por que sinal discreto? Porque ele só pode assumir dois valores. Ele tem uma quantidade limitada de informação. As pessoas hoje falam em sinal digital, sinal digital, sinal digital. Então as pessoas falam em TV, né, digital, mas as pessoas não sabem muito bem o que elas estão falando. O sinal digital é um sinal discreto de uma quantidade limitada de informação, que é representado apenas por dois níveis de informação: um nível alto e um nível baixo, um valor máximo e um valor mínimo. Então, o sinal digital ele só assume dois valores: ou é o valor é máximo, ou o valor é mínimo, tudo bem? Ou ele é verdadeiro ou é falso. O sinal digital é um sinal que liga ou desliga. Ou ele é o valor 1 ou ele é o valor 0, tudo bem? Então, o sinal digital ele só pode assumir dois valores: 1 ou 0, verdadeiro ou falso, liga e desliga, máximo e mínimo. No caso do Arduino, o sinal digital, o nível lógico alto dele corresponde a 5 volts e o nível lógico baixo corresponde a 0 volt. Então, o valor discreto máximo 5 volts, valor discreto mínimo 0 volt, que equivale a 1 na linguagem binária e 0. 1 é 5 volt, 0 é 0 volt. E aí aqui eu tenho a variação do Arduino, né, de 0 a 5 volts. Aí você tem aqui, ó, durante um determinado intervalo de tempo, ele aplicando 5 volts, aí cai para 0 volt, aí sobe 5 volts durante um tempo, cai para 0 volt durante um tempo, aí sobe 5 volts no tempo maior, cai 0 volt no determinado tempo, 5 volts, assim vai. Ele só assume valores de 0 a 5 volts. Valores entre 0 e 5 volts não podem ser assumidos no sinal digital. Aí eu já estou falando de sinal analógico. O sinal digital, ou é máximo ou é mínimo. O sinal analógico, entre 0 e 5 volts, eu tenho, por exemplo, 2 volts. Então, o sinal analógico, ele vai varrer uma faixa de 0 a 5 volts. Então, eu posso assumir valores como 1 volt, 1,2 volts, 2,5 volts, mas o sinal digital não. Ou é 0 ou é 5 volts. Tudo bem? E de onde sai o sinal digital? Aqui no Arduino nós temos os pinos, que são os pinos de entrada e saída digital. É o que está escrito, ó, digital. É que vai do número 0 ao número 13. São 14 pinos de entrada e saída de dados digitais. Sendo que esses que tem o tiozinho aqui são todos pinos de entrada e saída digital, mas o que tem o tiozinho é o PWM. Ele vai simular uma saída analógica. Tá, ok? O PWM simula uma saída analógica. Então, o sinal digital, ele assume apenas dois valores. O sinal, ele é nível alto, que é o nível lógico alto 5 volts no Arduino, ou nível lógico baixo 0 volt. Seguindo, vem comigo, bora lá. Então, como foi dito anteriormente, se eu for construir um gráfico da tensão elétrica, da voltagem, em função do tempo no Arduino, o Arduino pode te dar, em determinado momento, valores de 5 volts, que equivale, né, na linguagem binária a 1, ou durante um tempo 0 volt, na linguagem binária é 0. Aqui é um gráfico, tudo bem, que demonstra isso. Como é que nós vamos programar o sinal digital no Arduino? Existem sinais de entrada digital e saída digital. Nós vamos colocar um sinal lógico de saída digital. Presta bem atenção. O que nós vamos programar é um sinal lógico de saída digital. Então, para isso, nós temos que usar o Tinkercad, o programa Tinkercad,
E lá na programação nós temos que definir um determinado pino de um determinado número. Que número? Os números que vão de 0 até 13, lembra? Os números de 0 a 13. E nós temos que definir o estado lógico da porta. Se vai ser um sinal de saída alto, que equivale a 5 volts, que equivale ligado, ou um sinal baixo, que equivale a 0 volts, equivale a desligado. Nós vamos utilizar blocos de programação. Então, o bloco que nós vamos utilizar é este aqui, ó, definir pino. Aqui nós escolhemos o número do pino e vamos escolher o nível do sinal. Se é o nível alto, ele envia um sinal de 5 volts, ou nível baixo. Onde nós vamos fazer isso? Lá no Tinkercad. Aqui nós já carregamos o Tinkercad. Aí você vem aqui, olha, lá no Tinkercad, entre no tinkercad.com, faça o login, vai na parte de circuito, um novo circuito. E aqui, ó, na parte de códigos, nós vamos, aqui tem alguns códigos que nós colocamos, vamos colocar. Você vai colocar blocos e você vai jogar aqui, ó, definir pino como. Ao definir pino, aí aqui, ó, você escolhe pino 0, pino 1, pino 2, pino 3, pino 4, até o pino 13. E nós vamos definir se o sinal que ele vai enviar é um sinal de saída alto ou baixo, tá? O nível do sinal, 5 volts ou 0 volts. Tudo bem? Então, aquele é o nosso bloquinho de programação. Vamos lá. Primeiro, programa o Arduino. Vamos fazer o famoso pisca-LED para o Arduino. Pisca-LED também conhecido como blink, ok? Então, a primeira coisa, nós temos que construir este circuito aqui. Este circuito, vamos abrir aqui. Nós vamos pegar um LED verde, uma resistência de 150 ohms, um Arduino, e nós vamos ligar aqui, ó, no pino 13, que é o pino do Arduino, como é o pino embutido já, que já vem com uma resistência, é o pino integrado. Então, vamos fazer uma programação para o seguinte algoritmo. A programação é acender LED. Este é o nosso algoritmo. Acender LED. Para isso, a gente vai arrastar definir pino digital. Aí nós vamos colocar o número do pino aqui, que vai ser o 13. Como? E aí nós vamos jogar aqui o sinal, o nível alto. Aqui, ó, nesse circuito, o pino digital número 13 é o escolhido. E nós vamos, colocar o nível alto. E logo em seguida iniciar a simulação. E o que nós vamos observar é que o LED vai apenas acender. Então vamos voltar lá no Tinkercad. Está aqui. Vamos pegar aqui, ó. Vamos trocar para verde. Está aqui a resistência 150. Aí aqui é o GND. Nós vamos puxar o GND aqui, ó. Eu vou colocar preto GND. E vou puxar aqui do pino 13, né? Vai deixar verde mesmo. Se quiser deixar vermelho também. E nós vamos aqui, ó, no código, bloco, definir pino. Vamos colocar aqui, ó, número 13. Como um sinal lógico de saída nível alto, que vai enviar 5 volts. Nós vamos guardar o código e iniciar a simulação. Ó, ao iniciar a simulação, observa, o LED acendeu, porque nós, nosso algoritmo, a gente queria acender o LED. Então a gente enviou 5 volts e acendeu o LED. Parar a simulação, retornar. Bem, só que a gente quer construir o pisca-LED. Bem, então nós já vimos que o LED acende. Então agora nós vamos construir um segundo algoritmo. Esse segundo algoritmo, mantendo o mesmo circuito, é apagar o LED. Então, para apagar o LED, o que é que eu preciso? No pino 13, onde está ligado o meu LED, eu vou jogar um sinal lógico de nível baixo, 0 volts. Então vamos lá. Código, e você joga aqui baixo.
a gente inicia, apagou o LED, né? Se eu parar aqui, se eu jogar nível alto, iniciar a programação, ó, o LED acendeu, tá aqui, o LED aceso. E aí eu paro a simulação, jogo nível baixo, o LED apagou. Tudo bem? Só que a gente quer que o LED pisque, então ele fica aceso, fica apagado, fica aceso, fica apagado. Então eu vou jogar aqui, ó, dois blocos. Um na porta 13, no pino 13, nível alto. Em seguida, pino 13, nível baixo. Aí, o que a lógica me diz? Que ele vai acender e em seguida apagar. Não é verdade? Então a gente vai pegar aqui, ó, duplicar, jogar aqui, ó. Então, ó, nível 13, né? Então, ele vai ligar, jogar 5 volts. Depois, no pino 13, ele vai desligar, jogar 0 volts. Bora pegar. Ó, não, é o que está acontecendo. O que é que está acontecendo, na verdade? A verdade é o seguinte: o LED, ele está acendendo e apagando, só que ele acende e apaga numa velocidade muito rápida, porque é a velocidade de processamento do computador. É a velocidade de processamento do microcontrolador, que é questão de milissegundos. Então, ele lê o primeiro comando, executa, e milissegundos, meio milissegundo ou menos, ele lê o segundo comando e executa. Então, é tão rápido que a gente não percebe. Desta maneira, a gente precisa usar uma nova função, precisamos usar uma nova função que vai nos permitir perceber o tempo que o LED fica aceso e o tempo que o LED fica apagado. Então nós precisamos de uma função, a gente observa que precisamos de uma função para determinar quanto tempo ele vai ficar ligado e quanto tempo ele vai ficar desligado. Tudo bem? Porque a CN não fica piscando, então a gente tem que definir uma função de tempo para permitir observar o fenômeno. Então, sendo assim, para que o LED fique piscando, porque ele não estava piscando, a gente precisa conhecer uma função, que é a função espere do Arduino, função de esperar, que é o delay. Que no Tinkercad é a função aguardar. Onde é que está esta função? Você vai lá no botão controlar, blocos de cor abóbora, e pega o bloco aguardar, que é este bloquinho aqui, ó, aguardar, e vai definir o tempo que ele deve aguardar. Então, eu preciso definir uma função de tempo para dizer quanto tempo aquele fenômeno vai ser executado, aquele determinado comando vai ser executado. E aí eu tenho que usar este bloquinho, que é a função delay, que é a função de espera, esperar ou aguardar, e definir quanto tempo tem que aguardar. Então, o que nós vamos fazer é isto, é definir o tempo para aguardar. Nós vamos pegar aqui, controlar, aguardar. E nós vamos aqui, ó, definir, ó. Vamos definir que o LED vai ligar sinal digital alto 5 volts e aguardar um segundo ligado. Depois o LED vai desligar e aguardar um segundo desligado. Aí lembra, esta função que nós estamos mostrando é a função loop. Então ele vai ler o primeiro bloco, em seguida vai ler o segundo bloco, vai ler o terceiro bloco, vai ler o quarto bloco, que é o último. E ele retorna ao primeiro bloco porque ele vai ficar em loop, é um ciclo. Então ele vai ler, ó, liga o LED, espera um segundo, apaga o LED, espera um segundo, volta, liga o LED, espera um segundo, apaga o LED, espera um segundo, volta. E este ciclo vai ficar enquanto não tiver um comando de interrupção do ciclo. É um loop, é a função void loop. E aí vamos colocar para funcionar. Aí olha o que acontece. O LED acende, apaga, acende, apaga, acende, apaga, acende, apaga, acende, apaga. Acende um segundo, apaga um segundo, acende um segundo, apaga um segundo. E assim fica. É o ciclo. Exatamente. E qual é o algoritmo? O algoritmo é esse aqui, ó. Acende LED,
aguardar um segundo, LED aceso. Apagar LED, aguardar um segundo. Aí ele retorna para o primeiro comando. Acender LED, aguardar um segundo, apagar LED, aguardar um segundo, ele retorna. Aqui é o ciclo. E aí nós temos o nosso famoso pisca-LED, famosíssimo pisca-LED do Arduino, Blink, que muda a vida de muita gente. Eu não sei vocês, mas quando eu fiz o Blink, acendi o LED a primeira vez no Arduino, a minha vida mudou. Eu fiz, né, eu pude ver fisicamente. Infelizmente, nós estamos na pandemia e nós estamos simulando, mas a emoção é bem parecida. Imagino que vocês estão emocionados aí que conseguiu fazer o seu pisca-LED. Sendo assim, agora vamos seguir adiante e fazer uma atividade prática. Qual é a atividade prática? Nós vamos usar o mesmo circuito elétrico do programa anterior do pisca-LED. Nós vamos mudar do pino 13 para o pino 7, escrever o novo programa do pisca-LED. Período de um segundo. O que significa o período de um segundo? Se o período é um segundo, então significa que o LED fica 0,5 segundos ligado e 0,5 segundos desligado. Então, o período é um segundo. Meio segundo, LED ligado, meio segundo, LED desligado. Bora lá construir. Aqui, o que é que eu faço? Eu tenho que pegar, né, tirar do pino aqui, ó. O pino é o 13, ele está dizendo que é para tirar do 13 e jogar no 7. Então, vou jogar no pino 7 aqui. Jogando no pino 7, eu tenho que mudar aqui também na programação. Então, não é mais definir pino 13, é definir pino 7 como alto. Ele diz que é um segundo de período, então meio segundo, zero ponto, não é vírgula, 0,5 segundos ligado. Muda aqui pino 7 para baixo. E aqui, ó, 0,5 segundo desligado. E aí você inicia. Ó, legal, né? Ele agora está piscando com uma frequência maior, porque nós diminuímos o período. Lembra que o período é inversamente proporcional à frequência. Quanto menor o tempo de execução, maior o número de repetições. Ou seja, menor o período, maior a frequência. Eu posso diminuir ainda mais o período. Por exemplo, eu poderia botar aqui 0,2 se eu quisesse. 0,2. Iniciar aqui. Legal, né? Olha só, muito bacana. Disparar. Então, nós vimos o primeiro exercício, o circuito é este aqui, que foi visto agora. O que é que muda do circuito anterior? A gente tirou do pino 13 e botou no pino 7. E o script de programação é aqui: definir pino 7 como alto, aguardar 0,5 segundos, definir pino 7 como baixo, aguardar 0,5 segundos. Bem, exercício 2. Monte um circuito com dois LEDs difusos de cores diferentes. Use as resistências elétricas adequadas para isso e crie dois programas seguindo as instruções abaixo. Primeira instrução: acender, aqui ele fala, ligue o LED nos pinos 6 e 7. Acender dois LEDs simultaneamente com período de um segundo. Acender dois LEDs alternadamente com período de um segundo para cada. Então ele quer que a gente monte um circuito com dois LEDs de cores diferentes, ligando no pino 6 e 7, e fazer com que esses LEDs pisquem simultaneamente e pisquem alternadamente o período de um segundo. Então vamos lá. Então aqui dois LEDs, a gente pode pegar esse cara aqui. Dá um Ctrl-C, Ctrl-V, né? Aí aqui a gente pode jogar um amarelo, trocar aqui, ó, jogar um azul aqui, vamos jogar um azulzinho,
azul, bora usar azul, bora jogar LED azul e tal, legal. Então, pegando aqui, ó, Dino 6, colocar amarelo, fio para combinar, amarelo, pronto. E aqui vamos copiar, Ctrl C, Ctrl V na resistência. Pronto. E aí, agora eu tenho 6 e 7. Então eu vou dar uma duplicada aqui, ó. Então vamos tirar daqui. Então eu quero os dois ligados simultaneamente. Então eu coloco aqui, ó. Pino 6 ligado, pino 7 ligado. Ele leu o pino 6 e leu o pino 7 milésimos de segundo. Só que é 0,5. E aí, quando ele leu o pino 6 e 7, aí ele apaga, ele liga os dois, né? Ele vai ligar os dois, ó, presta atenção, e vai apagar os dois. 0, sim, período um segundo, vamos simular. Ó, os dois ligando ao mesmo tempo, simultaneamente, período de um segundo, então meio segundo ligado, meio segundo desligado. E agora, seguindo a lógica do algoritmo, eu quero que eles liguem alternadamente. Então, se é alternado, enquanto um estiver ligado, o outro tem que estar desligado. Enquanto o estado de um é alto, o estado do outro tem que ser baixo, porque é alternado. Um liga, o outro desliga. E quando o estado de um for baixo, o do outro tem que ser alto. Pronto. Está programado seguindo o algoritmo de programação. O algoritmo diz um ligado e o outro desligado, ou seja, ligar e desligar alternadamente, período de um segundo. Então, bora lá. Olha que legal. Liga alternadamente. Bacana, né, pessoal? Isso aqui. Que legal. Então, a solução, tá aqui o circuito, a solução do circuito. E aqui a solução para o problema A e B. Terceiro exercício. Monte um circuito elétrico com três LEDs difusos de 5 milímetros. Um verde, um amarelo e um vermelho. Para construir um semáforo. Olha só, nós vamos construir um sinal de trânsito, galera. Um semáforo. Use as resistências adequadas e siga as instruções. Siga ligado 5 segundos. Então, 5 segundos para o verde. Atenção, ligado durante 2 segundos e pare durante 4 segundos. Então ele quer, ó, sinal verde 5 segundos, sinal amarelo 2 segundos e o pare, que é o vermelho, ele quer que fique ligado durante 4 segundos. Então você tem que construir um sinal de trânsito, tudo bem? Então você retorna lá, a gente para aqui. Então vamos pegar aqui, ó. Vou pegar esse cara, Ctrl C, Ctrl V. Vou jogar aqui. Pronto. Pega uma resistência aqui, Ctrl C, Ctrl V. Vou jogar aqui. Então já tá ligado aqui, ó. 7, 6. Eu vou jogar o 5. Vou jogar o 5 aqui. E aqui eu vou deixar o LED como sendo verde. Aqui eu vou deixar o LED como sendo vermelho. Vou trocar a cor do LED aqui para vermelho. Trocar só a cor do fiozinho aqui para deixar vermelho. E agora olha o que nós vamos fazer. Nós vamos pegar, que é o nosso sinal de trânsito. Tudo bem? Deixa eu centralizar aqui. Tá aqui. Pare, atenção, siga. Não é isso? Então, nós vamos fazer o seguinte: o nosso verde nós colocamos no 5, o vermelho nós colocamos no 7.
Então vamos programar. Nós vamos precisar de mais um bloquinho desse aqui. Então a gente vai programar o seguinte. Aqui nós montamos o nosso sinal de trânsito. Agora nós vamos programar o nosso sinal de trânsito. Para programar nosso sinal de trânsito, nós precisamos, preste bem atenção, sinais de saída. Aqui um bloquinho. Nós vamos pegar aqui, eu vou duplicar. Cada bloquinho deste aqui é para um deles. Vamos começar com o verde. O verde, ele tem que estar ligado, alto. Enquanto o verde é o 5, então o 5 ligado. Enquanto o amarelo, que é o 6, vai estar desligado. O amarelo vai estar desligado. E o vermelho, que é o 7, também estará desligado. O vermelho estará desligado. E aí nós vamos colocar um tempo de espera. O verde vai ficar ligado durante 5 segundos. Logo após 5 segundos, o que é que acontece? O verde desliga. Lembra, o verde está no 5. O verde desliga. Então ele sai de alto para baixo. O amarelo que está desligado, o amarelo está no 6, ele tem que ligar. Só que o amarelo ele vai ficar ligado durante 2 segundos. O amarelo vai ficar ligado durante 2 segundos. Após 2 segundos, o amarelo que está ligado no 6, o amarelo vai desligar. No entanto, o vermelho que está desligado no 7, o vermelho, então, amarelo é atenção. Logo depois do atenção, vem pare. Então, o vermelho que está no 7, pare. Só que o vermelho vai ficar ligado durante 4 segundos. Né? Aí depois de 4 segundos vem o verde. Então vamos mandar rodar aqui, ó. Aí observa. Agora vamos testar nossa programação. Então, testando a programação, o verde ligou durante 5 segundos. Aí siga. Atenção durante 2 segundos. Pare durante 4 segundos. Aqui tá. Siga. Atenção, pare. Sinal verde, sinal amarelo, sinal vermelho. Legal, não é? Tudo bem, galera? Entenderam aí? Muito bacana fazer o sinal de trânsito, né? Então vamos passar adiante. Então a solução, nós já vimos o circuito elétrico montado. E aqui é o script de programação. Tudo bem? Então, o que é que nós aprendemos hoje? Nós aprendemos como programar um sinal digital de saída. Também existe a maneira de programar um sinal digital de entrada. Aí aqui as possibilidades são imensas. Você pode explorar a física, período e frequência, educação do trânsito, por exemplo. O professor pode, por exemplo, fazer um exercício com um cruzamento de trânsito. Ou seja, eu tenho duas vias que se cruzam perpendiculares, eu tenho que ter dois semáforos, né? Dois sinais de trânsito para as duas vias. E aí, pedir para os alunos construírem primeiro o algoritmo, sem programar nada, de como vai ser a programação de cada sinal de trânsito, né? Para que os carros não colidam, não ocorra um acidente naquele cruzamento. Eu posso programar um sinal de código Morse, SOS. Enfim, as possibilidades são imensas, que tem que ser explorado pelos Jedi, aí os mestres Jedi, né, passado aos jovens Padawans. Então, pessoal, a nossa aula de programação de sinal digital de saída é esta. Vamos falar depois sobre sinal de entrada digital, aí sinal analógico. Espero que vocês tenham gostado. Curtam aí nossas redes sociais, Togomaker, Escola e Tecnologia, tudo bem? Mandem e-mail, façam perguntas, nós estamos aqui para ajudar. E é isso aí, muito obrigado, estamos disponíveis para responder em breve o
recursos, material apostila estarão disponíveis a todos vocês. Um forte abraço e até a próxima aula. Tchau, galera!